Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, como é que vocês estão? Está-se bem ou não? Eu sei que eu tinha prometido para vocês, eu sei que tinha prometido para vocês amanhã uma live, mas não vai haver, infelizmente, live. Porquê? Porque. Pode haver, pode, mas pelo telefone. Sempre que vocês quiserem live, vai ter que ser pelo telefone, por motivos técnicos mesmo.